Caloba, olá pessoas, aqui é o Schwarz e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje trazendo para vocês uma treta de proporção astronômica. Eu tinha que usar isso. Tô parecendo o narrador da Sessão da Tarde, que sempre tinha uns adjetivos escrotos, né? Tinha um problema bom para ninguém botar defeito, ou então um problema tamanho família, uma treta tamanho família. Então, enfim, seguindo essa vibe aí de Sessão da Tarde, estou trazendo um problemão aí para a astronomia, porque vocês se lembram da primeira imagem do buraco negro que foi publicada, né? Recentemente teve a imagem do Sagitário A Estrela, que é o buraco negro que reside no centro da Via Láctea. Mas antes dele, em 2019, foi publicado a imagem do M87, que é o buraco negro que reside, é um buraco negro supermassivo que reside no centro da galáxia M87 a 55 milhões de anos-luz da Terra. Então aquela imagem parou o mundo, foi aquela coisa toda, porque era a primeira vez que a gente estava vendo o horizonte de eventos de um buraco negro. Só que cientistas japoneses, que... Nossa, eu vou falar um negócio super redundante agora. Cientistas japoneses que moram no Japão, apesar que tem japoneses que não moram no Japão, enfim. Cientistas japoneses, eles publicaram uma imagem desse mesmo buraco negro no M87, né? E eles usaram os mesmos dados do EHT, que é o Telescópio de Horizonte de Eventos. Só que a imagem ficou diferente. E aí, meus amigos, é treta. Tem que chamar o Ratinho para resolver essa treta aí astronômica. Então é sobre isso que eu vou comentar hoje. Para não perder nenhum vídeo aqui no canal, já sabe, é só clicar no botão que está aqui abaixo e se inscrever, que eu ficarei eternamente grato e vocês não vão se arrepender. Eu a garanto. Então, sem mais delongas, vamos lá comentar essa notícia que vai estar aqui embaixo na descrição para o deleite de vocês. Então tá aí. A imagem à esquerda é o do M87, que foi publicada em 2019. E na direita, a imagem que os japoneses publicaram. Né? Ainda é uma imagem que tem mais gráfico do que... Ela é mais um gráfico do que uma imagem propriamente dita, que nem a da esquerda, né? Que tem todo um acabamento. Então aqui é mais um gráfico ainda. Digamos que não está totalmente acabada a imagem, né? Mas dá para perceber umas certas diferenças. Mas o título da notícia é... Más notícias! Exclamação. Esta imagem de um buraco negro pode estar totalmente errada. Abre aspas, aí é os cientistas falando. Esta imagem foi um erro. Caramba, hein? Polêmica! Meu Deus do céu. Não tem um dia que a gente consegue dormir em paz nessa Terra. Então, segundo o texto aqui, aqui é um videozinho mostrando a evolução do M87. Bom, seguindo o texto aqui que foi publicado na The Futurism, uma nova imagem de buraco negro do centro da galáxia distante acabou de ser revelada, mas está deixando os pesquisadores preocupados porque pode ser que a primeira imagem publicada do mesmo não esteja certa. Os pesquisadores do Japão levaram 3 anos para produzir uma imagem do M87, o buraco negro do centro da galáxia M87, como eu disse. A New Scientist informou essa semana que o grupo usou os mesmos dados do telescópio Event Horizon Telescope, né, o EHT. Uma coleção de 8 radiotelescópios que atuam como se fosse um só para produzir uma nova versão da icônica imagem do buraco negro lançada em 2019. Então, eles utilizaram o mesmo sistema, né, o EHT, que são vários radiotelescópios espalhados pelo globo, e assim eles conseguem fazer um telescópio do tamanho do planeta Terra para poder conseguir olhar para um objeto tão distante. Era isso que impedia a gente olhar para buracos negros, porque a gente não tinha um telescópio tão grande. Então, o que eles fizeram? Uniram vários telescópios espalhados pelo planeta e conseguiram fazer um gigantesco. E aí os japoneses usaram os mesmos recursos para que as pessoas em 2019 usaram para fazer essa imagem que vocês estão vendo aí. Como a equipe original, da mesma forma, né, que a equipe original, eles usaram um algoritmo para preencher os espaços em branco e compilar a vasta pilha de dados em uma única imagem. E como acontece em qualquer algoritmo, infelizmente isso significa que há espaço para o erro humano e suposições incorretas. E isso é um problema aqui, porque a nova imagem não se parece com a imagem de 2019. O pesquisador do Observatório Astronômico Nacional do Japão, Makoto Miyoshi, e seus colegas usaram o campo de visão mais amplo para obter a nova imagem do M87, que cortou o anel de luz ao redor da estrutura de forma de rosquinha que apareceu na imagem de 2019. Então, a imagem daquela rosquinha, vou voltar para a primeira imagem lá, né? A imagem deles por causa de um jato, né, aqueles jatos de emissão, os jatos relativísticos, né, que saem do buraco negro, acabam por cortar a rosquinha ali do buraco negro no M87 e tornou a imagem diferente da imagem que a gente viu do mesmo buraco negro em 2019. E aí eles estão falando, tem alguma coisa errada, por que as imagens estão batendo? Então eles estão trazendo essa discussão aí, né, que é assim que a ciência é feita, né, gente?
Então, voltando aqui ao texto, depois eu vou comentar sobre essa discrepância. Deixa eu ver onde eu estava. Tá. Então, aqui. Bom, a equipe de Miyoshi usou esse campo de visão extraordinariamente grande, disse Graphic Brawler, cientista do projeto EHT, e você pode conseguir quase tudo que quiser ter com base, quiser se der por esse tipo de liberdade. A imagem dá muito mais liberdade para eles trabalharem. As equipes concorrentes podem não concordar com a metodologia, mas é assim que a ciência acontece. O debate será interessante de se assistir. Então, é que nem eu falei aqui, a ciência, galera, é feita desse jeito. Teve a imagem, que até então todo mundo estava concordando com os dados que tinham sido apurados. E aí, esse pessoal do Japão fez essa nova imagem do M87, e eles estão contestando porque os dados deles estão diferentes, né? A imagem que resultou dos mesmos dados estão diferentes. Aí estão falando, né, que como a gente está usando algoritmos para preencher certas lacunas para construir a imagem, pode ser que deve ter algum viés humano, alguma coisa. Que nem a gente fala muito do Planeta 9, né? Que existem dados que dizem que pode existir um objeto muito grande além da órbita de Netuno. E só que algumas pessoas falam que não, que de repente os cientistas que estão procurando o Planeta 9 estão enviesando os dados, estão vendo o que eles querem ver e acaba aí interferindo na leitura desses dados, né? Então, mesmo pode acontecer aqui, o algoritmo pode ter preenchido e o erro humano pode ter entrado aí e acabado por trazer um erro na formação final dessa imagem. E aí, o que que eles vão fazer agora? Vão invalidar a imagem de 2019? Não, não vão fazer isso, porque o que que eles vão fazer? Eles vão fazer novos testes, de repente usar os mesmos dados e tentar recriar essa imagem, para ver se bate ou se está realmente errado, porque é assim que funciona o método científico. Você tem lá uma questão, aí você testa aquela questão, né? Você tem a hipótese, testa a hipótese, aí pega os resultados, se os resultados não batem, você repete. Então, até então, ninguém tinha contestado, né? Pelo menos até onde eu saiba, né? Não havia um grande cientista, uma grande universidade, ou um grande movimento tentando questionar a imagem do MT-17. Agora está tendo esses caras aqui do Japão. Aí o que vai obrigar ao pessoal mostrar que o ponto dele está certo, de repente revisar esses dados aí para confirmar de uma vez por todas que a imagem de 2019 está certa e a do Japão está errada, ou o contrário. Quando tiver informações sobre essa treta astronômica, eu trago para vocês. Para não perder, já sabem, é só clicar no botão que está aqui abaixo e se inscrever no canal. E outra coisa que eu quero comentar com vocês também é sobre o paradoxo de Fermi, que é aquele paradoxo que questiona se existem tantas estrelas, bilhões de estrelas no espaço, porque até hoje a gente não conseguiu detectar nenhum sinal vindo de extraterrestres. Então, dois cientistas recentemente trouxeram uma resposta para esse paradoxo que eu achei bem convincente, bem interessante, e eu comentei recentemente sobre isso aqui no canal. E o vídeo vai estar na tela de vocês para clicarem, assistirem e se deleitarem com esse vídeo. E outra coisa que eu quero comentar também é sobre essa camiseta que eu estou usando aqui, que é da nossa parceira Insider. Camiseta ótima para você que pratica esportes ou que não gosta de ficar o dia inteiro, depois que usa a mesma camiseta o dia inteiro, fica com odores aí desagradáveis. Então ela ajuda, ela tem tecnologia antibacteriana que evita esses odores desagradáveis e que afasta, acabam afastando as pessoas de vocês. E eu consegui um desconto bem bacana para você que quer aí usar as roupas da Insider. Se você usar o cupom SCHWARZ, você vai ganhar 12% de desconto em qualquer peça no site que vai estar aqui embaixo na descrição. Beleza, pessoal? Então é isso. O vídeo do Paradoxo de Fermi já deve estar na tela de vocês em algum lugar. Um grande abraço para vocês e hasta!